Bom, galera, a gente mudou o resistor agora, né? Agora estou usando um resistor de 560 ohms. A gente tem que fazer uma pequena gambiarra aqui, ó, né? Mas o que acontece, ó, tá aqui saindo do nosso amigo fonte de tensão, né? Chegando no resistor aqui, certo? Aí do resistor eu vou pro amperímetro, do amperímetro eu volto para a fonte de tensão, fechando o circuito, e o nosso multímetro, né? Na opção voltímetro em paralelo para medir a tensão no resistor, né? Então a gente vai medir aqui três tabelinhas: a tensão na fonte, a tensão no resistor e a corrente, ok? Então começando com 5 volts, a nossa tensão no resistor aqui está da ordem de 4,88 e a minha corrente está da ordem aí no nosso fundo de escala, na ordem de 8 miliamperes, né? Então tá aqui, ó, 8 miliamperes. Se eu passar agora para 10 volts, a nossa corrente no resistor está dando, nossa tensão no resistor, né, ó, 9,98, e a minha corrente está dando aqui da ordem de 17 miliamperes. Passando para 15 volts. Nossa tensão no resistor 14,94 e a nossa corrente já está dando da ordem aí de 26 miliamperes. Perceba que está dando aquele, já não está mais tão linear, né? Quer dizer, ele está linear, mas não ali, né, com os números bonitinhos que nem estava dando antes. Agora para o 20. Tensão no resistor basicamente a mesma da fonte, né? 19,96, e a minha corrente está dando aqui, ó. Dá pra ver? Tenta filmar ele bem de frente aqui, ó. Bem de frente para pegar o erro de paralaxe de medida aqui, ó. Está dando 30, 32, 34, 35 miliamperes. É, se for olhar ali, ó, né? Esse medidor analógico, você tem que olhar ele bem de frente aí para a gente estar pegando a medida correta. Agora para 25. Tensão no resistor basicamente a mesma, né? 25,06. E a nossa corrente está dando agora 44. 44 miliamperes. A última medida, agora para 30. Nossa corrente aqui no resistor, nossa tensão no resistor, né, basicamente a mesma da fonte, e a corrente agora está dando 54 miliamperes. Então a gente tem aí dois valores de resistência para estar fazendo o gráfico aí, e verificando a nossa primeira lei de Ohm. Beleza?